Prefeitura de Juiz de Fora iniciou na última terça-feira a retirada de 14 traffic calms que foram instalados na cidade. O primeiro da lista foi no bairro Poço Rico, no cruzamento das ruas da Bahia com o Espírito Santo. A decisão foi tomada a partir do resultado de estudos feitos desde o início do ano, considerando a localização, a presença de outros equipamentos de sinalização, número de acidentes, segurança e fluidez no trânsito. Durante as avaliações, a gente percebeu que, em alguns casos, existia um excesso de equipamentos para a questão da segurança. Por exemplo, em locais onde existem semáforos, não é recomendada a implantação dos traffic calms. Então, esses, principalmente da Rio Branco, a gente vai dar um tratamento especial a eles. O levantamento utilizado nesta gestão apontou que não houve redução de acidentes, principalmente atropelamentos. Em 2011, na Avenida Rio Branco, ocorreram 588 acidentes. Em 2012, com os quebra-molas, esse número subiu para 670. Na manhã desta quinta-feira, o segundo traffic calm foi removido, desta vez na Rua Marechal, no cruzamento com a Santo Antônio. A sinalização será revitalizada em todos os pontos onde forem retirados os equipamentos para que a segurança do pedestre seja preservada. A cada dia o nosso planejamento ele é atualizado e a gente envolve aí três secretarias mais a empresa que foi contratada para executar o serviço. Então tem que ser muito bem organizado para que nada ocorra de errado e a gente perturbe o menos possível a população de Juiz de Fora. De acordo com o secretário Rodrigo Tortoriello, todo o material removido será reaproveitado. A gente optou por utilizar boa parte desse material na reforma da calçada do aeroporto da Serrinha e de escolas municipais que fazem parte do projeto teste, que é um projeto da prefeitura, de melhoria de segurança e melhoria de condições de acesso aos estudantes. O valor de R$ 90 mil aplicado na remoção inclui a instalação do material em outros locais. Esse recurso investido para a retirada também já está incluído o custo para a recolocação nos outros locais. Então, esse valor não é só para retirar, é para retirar e reaproveitar o material da melhor forma possível. A relação com os pontos de retirada está disponível no site da Prefeitura. Outras informações através do telefone 3690-7767.